Agora que nós já aperfeiçoamos a teoria, aprofundamos um pouco mais com o processo inerente de convolução da janela no domínio da frequência, ou seja, o espectro da janela com o espectro do filtro ideal, a gente pode rever as características principais, resgatando aquelas janelas que nós já havíamos visto. Então, agora, basicamente, o mesmo gráfico que eu tinha antes, mas eu coloquei todo mundo com zero no nível DC. E plotei só a parte positiva, né, do espectro, já que essas janelas são reais, então existe no espectro uma simetria hermitiana. Então, bora só rever as características principais de cada janela. Veja, a retangular é essa cidadã, que tem o lóbulo principal aqui mais estreito possível. Isso é muito bom. O lóbulo é muito é estreito quando comparado, por exemplo, com a flat top. O lóbulo da retangular é bem menor. Por outro lado, os lóbulos secundários, ou seja, se vocês lembrarem dos sinques, eles basicamente criam no filtro resultante uma banda de rejeição que não cai muito. Então, notem só. Esse aqui, que é o primeiro lóbulo secundário, ele está apenas a 13 dB do que é o nível DC. Então, se eu começo em zero e eu vou andando. E olha aqui, ó, esse primeiro lóbulo secundário, que é o maior na janela retangular, quando a gente observa, ele está só 13 dB. Então, em muitas aplicações de filtragem, 13 dB é uma atenuação muito pouca. E a gente precisa de atenuações maiores. Então, como em tudo na engenharia, o que que a gente vai fazer? Nós vamos perder, em termos de lóbulo principal, a gente vai deixar ele ser maior. Isso vai implicar em bandas de transição maiores. Mas a gente vai conseguir usar outras janelas para reduzir os lóbulos secundários, para conseguir maior atenuação na banda de rejeição. Então, bora dar uma olhada, por exemplo, na de Hehn. A janela de Hehn, que está aqui em vermelho, olha o que que ela faz. Ela passa a ter uma, que seria aqui, ó, uma banda de transição maior do filtro resultante, certo? Eu estou sempre falando aqui. O lóbulo principal que a gente está enxergando aqui vai resultar numa banda de transição maior no filtro resultante. Mas, por outro lado, aqui esse segundo pico, que seria o primeiro lóbulo secundário, ele já está a 32 dB. Então, olhando para a tabela, notem que enquanto a retangular tinha uma diferença de zero, que era no DC, até o primeiro lóbulo secundário de 13, a janela de Hehn já coloca isso em 32. E aí ela vai decaindo, os lóbulos secundários dela vão decaindo. Às vezes tem aplicações que é muito bom esse decaimento. E esse decaimento que a gente chama de side lobe decay, ele tem a ver com como a janela é no domínio do tempo nos extremos dela. Se ela chega a zero, tu tens um decaimento. Mas se, além de ela chegar em zero, a primeira derivada dela chegar em zero, esse decaimento passa a ser maior. Se a segunda derivada também chegar em zero, esse decaimento é maior. Então, o decaimento em dB que esses side lobes têm é relacionado, se vocês estudarem mais a teoria, com o grau máximo da derivada que ainda é zero, observando a janela do domínio do tempo. Bora contrastar a Hehn, que está em vermelho, com a Hemming, que está em verde. Olha o que que acontece com a Hemming. A Hemming, ela tem um lóbulo principal parecido com o da Hehn, tanto que eles estão superpostos, quase não dá para identificar o verde, porque o vermelho está superposto. Mas a Hemming, que é essa verde, ela não tem esse decaimento do side lobe que a Hehn tem. Ela se mantém constante. E isso, não sei se vocês recordam, tem a ver com o fato dela não ir para zero. A janela de Hemming, ela não vai para zero nos extremos. Isso é que impacta essa propriedade dela, acaba não tendo o bom decaimento que a Hehn tem, a Hemming acaba não apresentando. Mas, por outro lado, o truque que o Hemming usou para projetar a janela dele fez com que o primeiro lóbulo secundário dela tivesse bem aqui embaixo. Então, se vocês observarem, esse outro lóbulo, que é o terceiro, ele é o maior, ele é maior que o segundo, e ele está a 43 dB.
Então, contrastando com o de Rennes, o trade-off, ou seja, a relação de compromisso aqui da engenharia foi: ok, eu não tenho side load decaindo, como a da Rennes, mas eu tenho uma atenuação maior na de Rennes. Então, é isso que faz com que a janela de Rennes seja usada num bom número de aplicações. Por exemplo, vários codecs de voz, tipo esse que se usa em telefonia celular, utilizam janela de Rennes, porque ela tem um bom compromisso entre esses fatores. A de Kaiser, ela tem uma flexibilidade, então, na verdade, variando o valor de beta, a gente pode obter propriedades de quase todas as janelas, ou seja, eu vou mudando beta e aí eu tenho uma variedade de janelas. Mas para cá, eu busquei aqui um exemplo, um valor que é bastante usado, que me dá 57 de atenuação aqui para a janela de Kaiser. Mas aí vocês notem qual foi aqui o compromisso que a gente teve que fazer. O que seria o lóbulo principal, a duração desse lóbulo principal ficou um pouco maior para esse caso de beta do que a Remy e do que a Remy. E a flat top, ela tem essa principal característica de ser plana. Então isso é bastante utilizado não para o projeto de filtro FIR. Ela é muito ruim para o projeto de filtro FIR, porque aí a banda de transição do filtro cresceria muito. Mas ela é muito usada em análise espectral. A gente vai acabar vendo isso mais adiante ao abordar análise espectral, porque ela tem essa característica de não mudar muito as frequências que estão sendo analisadas. E quando a gente está interessado na amplitude dessas frequências em análise espectral, essa flat top ela aparece como importante. E é como eu disse para vocês, aqui, janelamento, o principal objetivo não é apenas ensinar projetar filtro FIR, mas sim que vocês consigam usar essa teoria de janelamento nas várias aplicações onde ele aparece. E há várias outras coisas, eu não vou aqui discutir, scaloping loss e as outras, digamos assim, propriedades de janela, mas tem livros, textos muito bons acerca disso e artigos também muito bons. Então esses são os principais parâmetros que a gente vai estar usando: a largura do lóbulo principal, a amplitude dos lóbulos secundários e a taxa de decaimento dos lóbulos secundários. Isso porque nós estamos interessados em projetos de filtros FIR. Mas o scaloping loss, que tem a ver com uma perda que acaba acontecendo na hora que se usa essas janelas para análise espectral, e vai ser discutido mais adiante, é uma característica de uma aplicação específica que acaba não sendo tão levada em conta no projeto de filtro FIR.